18 agora. 18 cortesias da Dragon. Não dá direito pra mexer, vou logo avisando. Que a bicha só vai entrar. Ah, eu quero dinheiro, não sei. Não tem, é só a entrada. Tá? O que já é muita coisa. Mas a Dragon, das melhores saunas. É, sala não, né? Melhores espaços de relacionamento e convivência. Você que não tá muito afim de ir no domingo na Universal, dá uma passadinha na Dragon. Que você vai se sentir universalizado, não é, gente? Então chega lá, nós temos 18 cortesias, é só pedir aqui com esse rapaz, não vou perder. É só chegar lá no site da Amazon, 18 cortesias da Dragon. Eu vou entrar, eu vou te dar, calma, moço, eu vou te dar, calma. Bicha, não, não, porque... De onde que você é, amor? Eu sei, né? Pela cara eu já sei que é de Fortaleza, mas de que bairro? Sou, agora eu sou. Realmente, não fica pensando, fala logo. Ah, Montese. Isso, gosto assim, vai levar assim que Montese. Dizem que esse menino já viajou pro exterior, já vi ele cantando música em Nova York, que eu lembro de você, assim, sua voz. Devia dar uma palhinha aqui daqui a pouco. Gente, é só procurar esse gostoso, tá? Se não achar aqui, ele tá no banheiro. Então, pode procurar. Vou lá pra água já.